Compre coisas na FIFA Coin Zone, galera. Eu mesmo comprei, é seguro, é rápido, é fácil, é barato. Eles têm vários métodos de pagamento, aí na tela mostra alguns. Então entra no site, tá aí na descrição, e usa o cupom MILK pra ganhar um desconto. E aí, pessoal, beleza? Quem fala é Guilherme Cavite do canal Pior Gamer do Mundo. E galera, seguinte, jovens, estamos aqui, pessoal, no nosso modo carreira treinador, galera. Hoje, mais uma época aí de negociações, de contratações, né, galera, que a gente vai fazer. Então vamos lá, seguinte, eu peguei alguns nomes aqui nos comentários que a galera deixou. Eu peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 nomes, galera, pra gente tentar trazer hoje, tá? Pelo menos um deles aí, pra gente tentar trazer, né, galera? A gente não tem recebido nenhuma proposta aí, nenhum jogador que me interesse vender. Não sei por que, que os caras não estão fazendo proposta. O único jogador que a gente vendeu e vendemos bem foi o Benzia, galera. Então vamos buscar alguns jogadores aí pra nossa equipe, tá? Vamos começar buscando o tal do Luke Shaw. Luke Shaw, galera. Deixa eu ver qual é que é desse rapaz aqui, pessoal. Vamos dar espaço aqui. Luke Shaw tá aqui, ele, lateral esquerdo do Manchester United. Deve ser difícil trazer esse cara, hein? Perguntar sobre ele. Vamos lá pro próximo, galera. Galera, já espero poder contar com seu like, seu gostei. Bora bater a meta dos 2.000 likes. O próximo é o Benito Raman. Benito Raman, cadê você, Benito Raman? Tá aqui, galera. Benito Raman, atacante. Esse aqui eu já tinha falado com ele, cara. Vamos ver se a gente consegue trazer ele de novo. Perguntar sobre ele de novo, ver como é que tá as coisas. O Teló, todo mundo aí já conhece, né, galera? O Christian Teló, PD do Barcelona, se não me engano. Então vamos perguntar sobre ele. Christian Teló tá aí. O próximo, galera, é o Bruma. Vamos falar com o Bruma pra ver se a gente consegue contratar o Bruma, galera. Cadê o Bruma aqui? Cadê você, Bruma? Tá aí. Eu não sei qual dos... Deve ser esse aqui, o MD, então. Vamos falar com o Bruma aqui. Perguntar sobre ele. Vamos avançar aqui. O DP, galera. O cara mandou o DP aí, mas o DP é muito bom jogador, né? O DP é um cara que dificilmente virá pra nossa equipe, porque o Memphis DP é muito caro, mano. É um grande jogador aí do futebol mundial, pessoal. O próximo jogador, na verdade, eu peguei 14 nomes, galera. Foi o Bacalli, galera. Gostava de jogar com o Bacalli, hein? Tinha uma época que eu só jogava com o Bacalli, galera. Agora eu não me lembro se é com dois L's o nome dele, cara. Eu não me lembro como é que se escreve o nome do Bacalli, galera. Mas é do PSV, cara. É do PSV também. Deixa eu procurar aqui. Eredivisie aqui. E procurar pelo Bacalli. Cadê? Tá aqui, Eredivisie. PSV. Tá aí. Tranquilo, vamos procurar o Bacalli, galera. Será que ele já saiu aqui do PSV, cara? Sei lá, mano. Lance, Luciano, atacante, né? Ele não tá aqui, galera. Então deixa quieto o Bacalli, pessoal. Deixa quieto o Bacalli, meninada. Pelo menos o cara escreveu assim com 2K, mano. Não sei se é com 2K mesmo, mas eu não tô achando ele aí, cara. Bacalli... Não sei como é que se escreve o nome dele, cara. Bacalli, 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 Bacalli. Não sei, pessoal. Vamos lá pro próximo, então. Deixa o Bacalli de fora. Ele é muito caro também. O World Pros do Southampton. Overall 74, potencial 85. Esse cara fez certinho. Ele escreveu até o potencial que o cara pode chegar. Aí sim, o World Pros, o nome do cara, galera. Deixa eu ver aqui se eu acho ele aqui. O Ward, deve ser esse aqui, James Ward-Prowse. Tá aí, vou perguntar sobre ele, beleza. O Munir é o Haddad do FC Barcelona. Vamos falar com o Munir, então. Cadê o Munir, cara? O Munir é bastante conhecido, né, pessoal? Munir, cadê o Munir? Tá aí. PD aqui, Munir. Essa cara feia dele, perguntar sobre o Munir, galera. Vamos continuar as contratações agora com Zoma. Ah, esse é bom, zagueiro. Zoma eu conheço, galera. O Zoma. Cadê o Zoma? Tá aqui. Kurt Zoma, galera. Tá aí, 21 anos de idade. Vamos perguntar sobre ele. Beleza. Deve ser bem caro, hein? O Aké, galera. Outro grande jogador aí. Conhecido também. Aí da nossa outra série. Nathan Aké. Tá aqui, lateral esquerdo. Cabelinho dread. Perguntar sobre ele, galera. O outro é o Babá. Babá, time Augsburg, Ale, potencial 82, 19 anos, lateral esquerdo, tá? É o Babá. Cadê o Babá? Cadê o Babá? Mas vai pra cá, Babá. Vem pra cá, Babá. Cadê você, rapaz? Tá se escondendo aí, lateral esquerdo. Babanco. Tá, é esse primeiro aqui, ó. Abou Raman Babá. Deve ser esse aqui. Beleza, vamos perguntar sobre ele. Ih, não vai dar, galera. A equipe tá ocupada. Vamos continuar avançando aqui na temporada, então.
E quando a gente receber essa proposta, essa resposta, a gente dá uma olhada aí nos preços. Tá aí, Benito Raman, 10 milhões por ele, Benito Raman. O Bruma, que é 19 milhões e 500, não tem como. O Southampton, que é 26 milhões pelo Ward-Prowse. O Barcelona, que é 6 milhões e 500 pelo Munir. O Aké, o Chelsea, que é 2.600, galera. Então tem alguns jogadores aí que a gente tem interesse. Então vamos tirar aqui os que a gente não vai conseguir contratar. Esses três aqui, ó, tem como trazer, tá? Então vamos fazer, começar a negociar, meninada. Vamos lá, então, descer o preço aqui. Vamos botar aqui, se ele tá valendo 10 milhões, vamos oferecer um pouco menos da metade, um pouco mais da metade. E vamos enviar a proposta aí pelo Benito Raman, galera. Agora vamos falar com o Munir também. O Munir querem 6 milhões e 500, a gente oferece um pouco mais da metade aqui. Vamos oferecer a metade aqui, 3.500, quase metade, né, galera? Um pouco mais que a metade também. O Aké, que é 2.600, a gente oferece aí pra ele, vamos oferecer 1.300. Tá bom, galera, a gente geralmente dá essa primeira proposta só pra ver a resposta do clube, a reação do clube, né, galera? Vamos simular essa partida aqui contra a equipe do Ronaldinho Gaúcho Querétaro. Nem sei se o Ronaldinho tá no Querétaro ainda, nem deve estar mais, deve estar aposentado até. Tá ali, ó, nem tem o Ronaldinho mais. O Ronaldinho já se aposentou. E olha quem marcou o primeiro gol. Olha quem fez o primeiro, galera. Periquinha da zoeira, galera. O cara é monstro, pessoal. 2-0, 2 gols do Perica, velho. Te mete com a estreia do rapaz. Na verdade, não estreou, né, galera? Mas, mano, o cara já chega fazendo 2 gols e tem gente que não gosta do Perica, mano. Nossa, você que não gosta do Perica, mano, vai embora, cara. Nossa, vai embora, velho. Perica é rei, cara. Perica é mito, mano. Tá aí, galera. O Luke Shaw, que é 29 milhões e 500. Não tem como. O Christian Teló, que é 18.500, fica difícil, porque a gente tem muito pouco dinheiro. O que eu posso fazer é oferecer uns 10 milhões e 500, aí eu posso subir um pouquinho, cara, mas o salário dele é alto pra caceta também. Dificilmente o Christian Teló vem pra nossa equipe. O DP, que é 51 milhões, nem pagando, nem cagando. O Zomar, aí, o zagueiro Zomar, ele quer 14 milhões, eu vou oferecer 10 também. E a gente vai consertando aí o salário, tá, galera? A gente vai indo aos pouquinhos. O Benito Raman quer 10 milhões, eu já enviei, tá. Deixa esses 4 aqui aberto. E vamos avançar aí, galera, pra ver o que vai acontecer, mano. O Zoma. Kurt Zoma, 14 milhões, tá, não chegou nada. Por que que parou, então? Vamos avançar aqui mais um pouco. Vamos ver se vai chegar e-mail. Proposta de transferência pelo Klukowski, galera. 110 mil pelo Klukowski. Vou pedir 310 pelo Klukowski, galera. Klukowski realmente não vai jogar. Deixa ele ir pra um clube aí que ele vai ser aproveitado, né, galera. Proposta não aceita pelo Aké. Eles querem 2.600. Olha só, o Barcelona aceitou. O Benito Raman, eles querem 7.500. Tá, então o Benito Raman quer 7.500. Mas o Munir aceitou, galera. Proposta aceita aí pelo Munir. Ele quer 64 mil aqui, ele quer ser futuro titular. Tá aí, 60 mil, tá aí de salário, beleza, galera. Vamos enviar a proposta pro Munir. A equipe do o Benito Raman tá se fazendo pra vir. Eles querem 7.500 pelo Benito Raman. Deu a entender que vai pedir 7.500 para os jogadores, mas você pode tentar oferecer menos, tá? Vamos tentar oferecer 5 então, galera. Se eu não me engano, eu ofereci 3 e pouco. Vamos tentar oferecer 5 milhões aí pelo Benito Raman. Proposta na aceita do Chelsea aí, 2.600. Cara, essa aqui eu vou abrir um pouco a minha mão aqui pra pegar o Aké, galera. Vou oferecer 2 milhões, porque o Aké é um lateral esquerdo. E uma coisa que a gente precisa agora, galera, é de um lateral esquerdo, tá? Deixa eu apagar aqui os que eu já li. E vamos avançar aí pra ver o que vai acontecer, galera. Pessoal, não tô podendo gritar muito porque faltou luz. Não ia nem conseguir trazer o vídeo hoje. E eu tô aqui na raça, galera, de madrugada, trazendo vídeo pra vocês. Por isso que eu tenho essa dedicação com o canal, galera. Vamos lá. Vamos ver aqui. Ó, 2-2, pessoal. Dessa vez o Periquinha não marcou. Quem marcou foi o Barroli, aí da nossa equipe. Novo jogador. Ramadio marcou também. Mas esses jogos aí realmente não são interessantes no momento. O escritório chegou coisa, a proposta não aceita, galera. Pelo Christian Teló, tá, vamos apagar o Christian Teló. O Milo tem outras conversas com o Zoma. Caramba, 13 milhões e 500. Não sei como é que vai ser o Zoma aí, hein, não, galera. Mas o zagueiro não é uma coisa que a gente tá precisando muito no momento, né, galera. O foco mesmo é PE e também lateral esquerdo. Proposta recusada do Chelsea aí. Aceitaram a proposta então do outro time, do Milan. Proposta recusada, o jogador é muito valioso para nós.
Proposta de transferência aí pelo Collins, cara. Ah, de empréstimo pode ir. Cara, tá tenso, mano. Deixa eu ver o que aconteceu aqui com o Benito Raman, cara. Aí, o que que houve com o Benito Raman, cara? Os caras estão incomodando com o Raman, galera. Então eu vou enviar os 6 milhões pra ele, cara. Ah, Raman, eu te quero no meu time, rapaz. Vai ser difícil de eu trazer esse cara, hein, galera. O jogador emprestado, beleza. Decepcionado com a reserva, o Sing. Ah, Sing, tu tá chato também, Sing. Tu vai pegar aqui, ó. Vamos botar o Sing aqui no escritório. Transferências, vender jogador. Ver se alguém tem interesse aí no Sing, galera. Adicionar lista de transferências. Agora sim ele vai ficar puto da vida comigo. Vamos aqui, então, avançar mais um pouco e ver o que acontece. Eu quero trazer pelo menos um jogador, mano. Proposta de transferência aí, galera, pelo Kuklovski. Não vale tanto assim, beleza. Proposta aceita aí pelo Aké, galera. Vamos aqui, ó, trabalhar com os contratos agora. Ele quer 4 anos de contrato. Ele quer futuro titular. Ele quer 15 mil. Então, beleza, galera. Vamos oferecer pra ele. O Munir não aceitou a proposta aqui. Proposta recusada. O que que ele falou pra nós? E concordamos com... Ó, eu analisei essa proposta de contrato como empresário e não concordamos com as suas condições, porque, francamente, eu fico até ofendido por suas especulações sobre minha função no seu clube. Obrigado, presidente, mas por favor, repassa a proposta. Caramba, mas ele pediu ali... Ah, é contrato atual, beleza. É fundamental no time, então. Ah, viajei, galera. Foi mal, velho. Vamos fazer o seguinte, vamos subir ainda um pouquinho o salário dele aqui pra ver se ele aceita agora, galera. Não, foi mal, galera. Errei ali com a Ké mesmo, eu não vi ali. Ah, com o esquema ali, galera. Jogador emprestado, isso aqui eu já li já. Beleza, vamos apagar o resto aqui que já foi. O que que tem aqui? Tá, beleza. Tá aí, proposta de contrato recusada, beleza. Tá aí, galera, vamos avançar mais um pouco. Vamos ver o que que vem agora. Vamos lá. Pode avançar na simulação aí, vamos ver o que que vem. Proposta de transferência aí pelo... Olha o Pirlo aí, galera. 325 mil pelo Pirlo, mas nem pagando, galera. Eu quero recusar a oferta, mas o Manchester United, hein, mano? Bacana saber que o Pirlo aí tá sendo bastante valorizado aí pra uma equipe como o Manchester United ter a vontade de contratá-lo, galera. Vamos simular aqui o jogo contra a equipe do El Shabab. Vamos ver como é que vai ser o resultado. Tá aí, galera. 1-0, gol de Wilmot. Tá aí, pessoal. O Wilmot marcou o gol pra nossa equipe. Vamos avançar, porque vai chegar aí a época de jogo importante. Olha, só jogo contra o Chelsea, proposta de contrato recusado. Proposta de contrato aceita, galera. O Munir vai vir pra nossa equipe. Tá aí, galera, contratado o Munir pra nossa equipe. Chegado o novo contratado. Cadê o Munir, galera? Tá aqui 73 de overall, destruindo, galera. Entra no lugar do Wilmot. O Hamad vem pra direita. Isso, Perica, Munir... Olha esse time, Munir, Perica, Hamad, Chumacero, Barroli, o Weiser, Ligeon, Jogue, Pogma, Dazen e Alwick, cara. Que timaço, velho. Deixa eu botar o Sing aqui pra cima, que o Sing tá em boa fase, ele tá incomodando também. E beleza, galera. Mano, nosso time tá cada vez melhor. Agora a gente gastou dinheiro com o Munir, né? O que me deixa bastante preocupado, galera, é a lateral esquerda, mano. Ele quer que vai ser fundamental no time. Eu vou oferecer um pouquinho mais de salário pra ele, galera. Não sei nem se eu vou ter dinheiro pra pagar ele, mas... Oferecer 4 anos, vamos ver se a gente consegue trazer o Aké, galera, de lateral esquerdo, que a gente precisa de um lateral esquerdo urgente, cara. Proposta não aceita aí, eles estão em como... Ah, o Benito Raman tá chato pra trazer, pessoal. A gente ainda tem 10 milhões ainda. Vamos parar... Ih, para a simulação. Pera aí, Milk. Pera aí, Milk. Calma, relaxa, Milkão. Vamos parar a simulação, galera. Pera aí. Olha só. Vamos ver a notícia aqui, galera. O foco da... Ó, Munir deixa Barcelona por preço baixo. O foco da imprensa em relação às transferências recaiu recentemente sobre a venda de Munir do Barcelona para o Newport County por um valor estimado de 3.500.000. A saída do jogador de 20 anos provocou reações diversas por parte dos torcedores do Barcelona, com muitos pensando que o clube poderia ter conseguido mais dinheiro pelo jogador. Um dos torcedores opinou: é ridículo, deveríamos ter tentado receber mais por ele para conseguirmos investir em contratações de um jogador ainda melhor para o nosso time. Como é que vamos conseguir substituí-lo agora com este valor? Munir falou abertamente sobre as transferências. Foi uma proposta muito boa para
para a minha carreira. Eu acredito que posso ajudar o Newport County. O Barcelona foi importante para mim e desejo toda a sorte do mundo aos meus ex-companheiros. Ressaltou, no momento só penso em estrear com a minha nova camisa e justificar a confiança em mim. Será uma grande experiência, tenho certeza, completou. Caramba, galera, o Barcelona, olha, os torcedores do Barcelona não gostaram nada da saída do Munir aí para nossa equipe. Deixa eu entrar aqui no escritório, galera. E vamos focar aqui nos lateral esquerdo, mano. Mano, temos que focar no lateral esquerdo. Deixa eu ver aqui, o pessoal também falou de outros jogadores. Esse Babá aí, eu não consegui falar com o Babá. Vamos tentar fazer de novo esse esquema aí com o Babá. Tá aí ele aqui, vamos buscar. Eu acho que eu não tinha conseguido falar com ele porque a equipe tava ocupada, né? Tá, agora vamos perguntar sobre o Babá. E tem outro lateral esquerdo aqui, o Cods. Nossa, olha o nome que o cara me deu, cara. Tá de sacanagem com a minha cara, né, mano? Olha aqui, olha o nome do cara, mano. Olha isso. Não, fala aí na casa de vocês. Dizahamaldin Kodzanyov. Nossa senhora, como é que eu vou narrar o nome desse cara, mano? Nossa senhora, mano. Que é isso? Isso aqui, sabe quando você tá com preguiça de escrever um nome no teclado e você aperta qualquer tecla? Acho que foi o que a mãe dele fez quando ele deu um nome pra ele, cara. Pelo amor dos meus filhinhos, o que eu vou dizer lá em casa, hein, galera? Vamos avançar aqui mais um pouco e vamos ver o que acontece, pessoal. Tá aí interesse aí em 19. Tá aí 4.800. Vamos oferecer aí 2.800 por ele. Beleza, estamos oferecendo. Ele é do Zenit, galera. Olha que legal. Chegado o novo contratado. Tá o Munir. O Aké tá incomodando pra vir também, cara. Vamos apagar aqui tudo. Beleza, o Benito Raman não precisa vir, galera, porque a gente não precisa de atacante agora, mano. Ih, galera, eu vou ter que acabar o vídeo aqui, pelo visto, se não chegar nada aqui. Proposta de contrato aceita, tá aí, galera. Tá aí, pessoal, contratado Nathan Aké para a nossa equipe. Como um cara fez um comentário extraordinário aí nos vídeos. O cara falou que eu fiz errado em vender o Benzia. Aí o cara botou que o Milk preferiu ter uma Alemanha do que um Brasil. E é verdade, galera. Eu vendi o Benzia pra ter vários jogadores bons. E em vez disso, eu perco o Neymar e ganho vários jogadores bons, tá ligado? Que completa o elenco. Com a venda do Benzia, eu trouxe o Perica, o Munir. Nossa, eu trouxe vários jogadores aí, galera. E agora ainda trouxe o grande Aké, velho. 69 de geral. Daqui a pouco ele aumenta aí o overall dele. E tá aí, galera. Nosso time ficou assim, ó, galera. O Alwick no gol, com Akpogma, Joke, Ligeon, Aké, Chumaceiro, Weiser, Barroli, Ramadio, Perica e Munir. Essa é a nossa equipe. Na reserva a gente já tem o Payne, o Vinuesa Ramos, o Raut, o Zé Brocha, o Hulks, o Singh e o Kulkowski. E aqui mais pra baixo tem alguns jogadores aí que ninguém se interessa, galera. Tem o Wilmot aqui na reserva também. O Wilmot é bom jogador, deixa o Wilmot aqui em cima pra entrar caso dê Merlin, galera. Beleza, pessoal? Tem outros jogadores aqui que o pessoal me enviou aqui pra me contratar. Eu tô com 8 milhões de verba ainda. Só que eu vou deixar pro próximo vídeo, galera. Então a gente ainda tem um pouco de dinheiro. Se vocês quiserem dar mais opiniões aí sobre alguns jogadores, sinta-se livre pra fazer isso, tá? Eu só vou perguntar sobre o último jogador aqui. O tal do IB. Tá aí, ó. Um PEIB. 20 anos de idade. Vamos perguntar sobre ele aí, galera. Parece ser bom jogador. Ele vale 4 milhões e coisa. Vamos conversar direto com compra com ele, galera. Se ele vale... Vocês são dois jogadores no clube dele e pediu valor de 4.300, tá? Ele quer 4.300, a gente oferece 2.700 aí por ele. Beleza, galera? Vamos nessa, então. Pessoal, infelizmente, e eu digo infelizmente mesmo, eu vou ter que acabar o vídeo por aqui, galera. Porque eu tava me divertindo muito, de verdade. Então, espero eu que vocês tenham gostado do vídeo. Tenham gostado das nossas contratações, cara. O Munir foi uma grande surpresa. 73 de geral, vai subir bastante. É isso aí, galera. Valeu demais pela sua companhia. A galera falou que eu tenho que vender o goleiro, né? Mas eu não vou fazer isso agora, beleza? É isso aí, galera. Valeu demais. Aquele abraço, jovens. Falou e fui!